Salve, salve, galera! Aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Minecraft UFC, a Era dos Monstros, galera. Bora jogar? Hoje a gente vai lá no Twilight Forest, galera, com o nosso parceiro Vida, porque a gente precisa matar vários bosses lá que tem lá, cara, pra conseguir um item que vai fazer com que a gente tome dragão com um clique. A gente vai pegar essa carne do criativo, que aqui tem craft, pra gente domar o nosso dragão. Com ele, conseguir fazer um minério mais raro do jogo. Eu comecei aqui o vídeo, galera. Como vocês podem ver, a gente tá num lugar que vocês ainda não viram. Isso aqui é o nosso QG. É o QG da Stone Gang, velho. Caraca, House, traiu a religião do 13? Não, galera. Não, galera, eu tô ajudando a molecada aqui porque eles não manjam tanto de mod, né? Então a gente tá meio que eles ajudam a gente ajuda eles e GG. Aqui tem farm de XP, ó. Vocês estão vendo ali um tanto de spawner que tem ali, mano. 12, se eu não tiver enganado, porque é 2 de cada lado, ó. 12 spawners, velho. E os bichos são puxados pra cá e eles morrem aqui, ó. Até boss, ó. Aí a gente vem aqui e coleta, ó. Belezura. Maravilha, a gente tá até colecionando, velho, tentando pegar level 30 aqui. Os baús recheados de relíquias, tá ligado, ó? Coisa linda mesmo. Ixi, encheu já, velho. Aqui é o seguinte, aqui eles spawna mobs com armadura, certo? A gente fez esse sisteminha aqui, ó. A gente tem um montarel de armas e armaduras e relíquias aqui, ó. Ó o diamante. 564 diamantes. 564. Ok, tá bom. E a gente usa essa maquininha aqui, galera, que é do Silent Gear, tá ligado? Que ela faz todos os itens serem quebrados. Quer ver? Eu vou demonstrar aqui pra vocês. Esse capacete aqui, por exemplo, um Protection. Protection 3, whatever, mano. A gente tira aqui o encantamento pra ganhar um bônusinho de XP. Fica um XPzinho aqui grudado. Aí a gente taca aqui nessa máquina aqui, ó. Ela vai desmontar esse aparelho pra nós. Mas o que a gente vai fazer hoje essa carne aqui, ó. Carne criativa, tá ligado? A gente precisa matar a Hidra. Conseguindo matar a Hidra, a gente consegue craftar essa carne que doma qualquer dragão com apenas um toque. Depois a gente precisa também de bafo de dragão, obsidia chorona e desse minério aqui, ó. Bafo de dragão e obsidia chorona a gente pega lá no Nether e no fim, né? E esse enrichment aqui a gente faz com essa máquina, Token Enchanter, com Nether, Chaos Dragon e Glowstone, certo? Essa é a missão de hoje, beleza? Então vamos lá na base do Vida lá pra explorar a Twilight, que ele tá esperando a gente, né? Eita. Eita, tamo chegando. Na Twilight, calma, deixa eu pegar meu controlinho aqui. Nossa, tem umas árvores RGB aqui. É, as árvores RGB, bonita. Pega uma muda pra pegar o mapa. Pessoal, é o seguinte, vou fazer um reconhecimento da área aqui, peraí. Pega uma muda pra tu, mano, ia ficar bonito lá na sua vila. Tá bom. Gente, já tô com o mapa aqui, agora a gente só precisa chegar no Minotauro. E eu já sei onde ele tá um pouco longe, simbora. Vocês estão prontos pra andar pra caramba agora? Tá. Eu tô pronto pra voar, pra andar, fazer o que você quiser, meu querido. Vambora. Simbora, já que vocês estão preparados. Sigam os bons, vambora. Já andamos, já estamos na metade do caminho. Ó, essa naga aqui já matei também. Será que não? Olha que da hora o pintinho amarelinho, véi. Meu pintinho amarelinho. Nossa. Eu peguei o pintinho. Pega, dá o pintinho pro... Ô, Vida, vem ver o pintinho do Never aí, ó. Olha o meu pinto. Olha o pinto do Never. Que isso, cara? Que isso? Quinta série, sai da quinta série. A quinta série não sai de você. Ô, House, eu acho que é agora, hein, velho. O último boss, que é a Hidra, a mais forte. Caraca, eu já sei, véio. Até onde ela tá, mano. Chegou, a bichona. Caraca, que machado bonito isso aí, hein? Esse machado é do Minotauro, velho. Simbora, mano. Aê, mano, o cara pegou o machado do Minotauro, velho. É tá que bom. Ele dá mais dano, né? Olha aí. A Hidra tá bugada, mano, sem cabeça. Meu Deus do céu, velho. Olha isso. Só o corpo da minha da danada, galera. Ai, ai. Ui. Nossa, tá muito bugado. Nossa senhora, ela deu um drible aqui, mano. Uma cabeça tá atirando em ti e outra em mim. Que doideira. Deixa eu ir girando ela pra dar pro rabo pra você. Fica esperto que ela já vai girar. Ai, mano. Você tá girando ao redor dela. Caramba, tirou muito dano. Aham. Ai, travou. Ai, meu Deus. Tá um girando pro lado, outro girando pro outro. Ela tá doidinha, velho. Vamos embora. Vou matar ela com arco, velho. Não vou matar ela na espadada, não, velho. Tá maluco? Me deu só uma rampa. Cuidado, Vida. O machado queima rápido, ó. Olha a vida dela descendo. Ui. Ó, é agora. Falta um pouquinho. Mata. Yeah!
travou tudo. A explosão nossa, infinita da Naga. Da Hydra. Aí. Ah, moleque. Ó, veio mais desses Hydra Shop que a gente queria. Já era o suficiente, mano. Já é o que... Mas nem vai matar o restante dos bichos. Agora a gente vai ter que pegar bafo de dragão pra poder... Cadê? Deixa eu colocar a minha também. Pra poder domar um dragão, galera. Que da hora. Nossa, velho. Ô, mano, então vamos embora, velho. Não aguento mais essa Twilight. Eu quero sair daqui, mano. Vambora, mano. Eu vou teleportar e já jogo pra você a Waystone. Alô! Alô! Oi, de casa! Que barulho é esse aqui fora? Eita! Meu Deus, aí tá na cama! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Sai fora, velho. Vou defender minha base. A espada do cara, velho. Ai, ai, ai! Sai correndo, cara. Caraca. Ah, tá, eu vi o nerd. E aí, gente, como é que vocês estão, mano? Fiquei sabendo aí que vocês estão na Twilight, né? Essa cabeça da Twilight. Eu fui e consegui só isso aqui, ó. Só cheguei na parte da Naga. Caramba, velho. Aqui, ó. Cabeça da Naga. Olha lá, lá. Que coisa feia. Imita, imita uma cobra aí. Vai, com a linguinha pra fora. Eu sou a Naga. Eu tô sabendo que tu foi lá no Ender Dragon, pegou o bafo de dragão, e a gente tá querendo esse bafo de dragão também, mano. E a gente sabe que você é caçador de dragão. Então, a gente quer um dragão, e a gente tem que falar pro caçador de dragão. Mas olha só, eu já fui lá no The End Sim, dar uma explorada lá, e coincidentemente, eu consegui o bafo de dragão. Antes. Ah não, que isso, Pedro, que você tem aqui, isso daqui é automático, ó. Ah não, velho. Cara, esses caras da Story Gang, eles quebram a sua casa, cuidado, velho. Deixa eu ver se não tem mais nada aqui. Ah, não tem mais nada não. Ó, seguinte, eu tenho aqui, ó, 12 mais 1 bafos de dragão. Caraca, é muito, mano. A gente precisa de 4 bafos de dragão só. Só 4? São 4. Tá aqui pro 6, ó. 1, 2, 3, 4. Aê, que delícia. Em compensação de troca aqui, ó, eu vou te dar aqui um... Pega isso daqui, mano. Ó. Opa, isso aqui que eu tava procurando. Aê, ó. Era isso daí, né, velho? Um número sagrado. E de prêmio, tamo aqui que a gente matou 2 Minotauro, velho. Ô, louco, que da hora. Valeu, gente. Não, esse é o presente dele, o meu é esse daqui, ó. Ah, que isso, cara. Que legal, gente. Nossa, obrigado, mano. Nada. Aê, valeu pelos bafos de dragão. E qualquer coisa, se você... Qualquer coisa, se você achar um dragão a mais aí, fora o seu, você dá um toque aí pra nós, hein? Uhum. Que tá difícil. Tamo atrás de dragões também, velho. Oh, valeu. Valeu, caçador de dragão! Até mais! Beleza, galera, estamos aqui de volta. Como vocês viram aí, a gente foi lá e pegamos tudo que precisa pra fazer a comida que doma o dragão com um clique. Doma qualquer dragão, galera. A gente não precisa ficar procurando aqueles level 5, fêmea, matar ele, que é bem forte, pegar o ovo e pipipi, papapá. Não. A gente pega essa comida e pega qualquer dragão. A gente vai tentar pegar um dragão de level 3, que é o que a gente precisa pra usar na forja. Porque eu, de fato, só quero o minério. Pra fazer essa comida aqui, ó, que é a Creative Dragon Mel, certo? A gente teve que pegar os Hydra Shop. A gente já tem aqui 4 Hydra Shop. A gente precisa também do bafo de dragão, Dragon Bluff, tá aqui também, certo? Osso normal, ok. E a gente precisa desse obsidian chorona, tranquilo, só pegar também. E aqui, como vocês podem ver, a gente precisa desse Enrichment Chaos Crystal, tá ligado? Que faz enriquecendo aqui, ó, com Chaos Dragon e Glowstone, mano. Pra ter Chaos Dragon, a gente pode fazer simplesmente minerando o Chaos Ore, tá ligado? Eu acho que a gente já pode até fazer isso aqui. Quer ver? Vai faltar apenas as duas barrinhas que já estão aqui em cima. Yes! Agora que a gente tem o Token Enchanter, eu vou colocar essas máquinas tudo aqui, cara. Esse aqui, ó. Vou tirar esse negócio daqui. Vou colocar essa máquina bem aqui. Vamos ver como é que essa máquina funciona. Pelo que tá escrito aqui, o Chaos com a Glowstone e mais quartzo. São 4 de cada? Vamos ver se ele funciona só colocando aqui. Funciona, perfeito, aí ó, yes, perfeito, temos aqui então galera, ó, agora a gente só precisa fazer esse Chemical X, o elemento X da questão, e agora finalmente a gente tem a nossa Creative Dragon Mel, olha que maravilha, essa carne aqui é a carne dos deuses galera, é a carne que
doma qualquer dragão, de qualquer level, qualquer um mesmo, com apenas um clique. É só chegar e clicar, certo? Mas é óbvio que a gente não pode ir só com isso, né, mano? A gente tem que tentar fazer as outras coisas do Ice and Fire. Como, por exemplo, essa coisa aqui, certo? Que ela guarda o dragão, se eu não me engano. E essa outra aqui, comando staff. A gente precisa desses dois itens. Esse aqui é pra dar comando no dragão. E esse aqui é pra pegar o dragão, guardar o dragão. Pra gente trazer ele aqui pra cá. E pronto, galera. Estamos prontos. Estamos afiados pra ir lá domar o dragão. Certo? Mas isso vai ficar pro próximo episódio. A gente vai domar o dragão, já fazer a forja dele. E já começar a trabalhar com os minérios mais boladões. Pra gente conseguir nossas armas e armaduras. Beleza? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês estejam se divertindo com a série. Esse é o penúltimo mod pack de Minecraft UFC. Depois desse tem só mais um. E aí a grande final, certo? Então, conto com o apoio de vocês. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!